Eu lhe dei 10 anos para viver a sua vida. You come for mine. Now you see me rise. E aonde isso o levou? Você andou na minha sombra. Eu o treinei para que os homens mais perigosos do mundo não conseguissem matá-lo. Filho, é hora de assumir o seu lugar ao meu lado. Isso não vai acontecer. Não pode ignorar quem você realmente é. Quem é você? Oh, não. Se segura, pessoal! Trabalho em equipe!